Pode começar. Bom, gente, boa tarde. Eu sou a Yaso. Tô com vergonha, velho. Meus amigos vieram. Estou emocionada. Eu sou a Yaso, Yaso Dara. Eu trabalho pro W3C, Escritório Brasil, que é hospedado pelo CGI, e eu vou falar um pouquinho sobre a web semântica e todos os seus poderes. Então, como eu ia falando, eu trabalho para o W3C, que é hospedado no Brasil pelo CGI.br, que é o Comitê Gestor da Internet do Brasil, que consiste numa porção de pessoas indicadas pelo governo, pela sociedade, ou eleitas pela sociedade civil, para discutir os rumos da internet no Brasil. Então, essas pessoas colaboram com uma série de coisas que acontecem na internet, marco civil, lei de proteção de dados pessoais, e agora, em novembro, vai ter um evento mundial cujo CGI vai organizar e vai estar bastante atuante, que é o IGF, que é o Fórum de Governança da Internet do Mundo. Ele vai acontecer em João Pessoa, em novembro, para discutir os rumos da internet mundial, quem que faz a governança, enfim, quem determina como é que a internet se regula. O CGI tem o suporte do NIC.br, que é a empresa que controla o registro.br. Eu tenho certeza que todo mundo aqui já ouviu falar no registro, todo mundo aqui já registrou um domínio.com.br. Para fazer isso, você precisa ir ao registro, ou você pode comprar de um outro registro que compra do registro.br. E o registro.br é só uma dos departamentos do NIC.br, que tem o CETIC, que cuida de fazer pesquisa sobre o uso da internet. Então, pesquisa quantas pessoas no Brasil usam celular para acessar a internet, quantas crianças com mais de 12 anos acessam a internet, o que essas pessoas têm de preferência com relação aos seus conteúdos, esse tipo de coisa. O CERT, que é o Centro de Estudos e Tratamento de Incidentes de Segurança no Brasil, que cuida exatamente disso, de tratamento de segurança na internet. Por exemplo, foi responsável pelo fechamento da porta dos spams, a porta 25. Tem o CEPT.br, que é o Centro de Estudos em Tecnologias e Operações, o CEPTRO, desculpa, que cuida dos pontos de troca de tráfego, que são os famosos PPTs do Brasil. Então, o NIC.br, junto com o CGI, faz um monte de coisa importante para a internet funcionar direitinho no Brasil, e por isso eles são tão importantes. E aí, como eu falei, eu trabalho no escritório do W3C do Brasil, que é parte do Centro Web, que é um centro de estudos de tecnologias web, e a gente faz um monte de coisas no W3C do Brasil. Como a gente cuida de dados na web, basicamente de como que você coloca dados estruturados na web, usando semântica, que eu vou falar hoje aqui um pouco. A gente cuida de acessibilidade. Com certeza, todo mundo aqui faz site bonitinho, seguindo o WAI Área, e jamais vai deixar de fazer. Todo mundo aqui sabe o WAI Área de Core, e também o WCAG 2.0 de Core, e sabe que acabou de sair uma tradução brasileira oficial que a gente lançou ano passado, do WCAG 2.0. Por causa disso, a gente promove agora, de dois em dois anos, um prêmio chamado Todos Web, que é um prêmio para os sites mais acessíveis do Brasil. E a gente faz uma porção de publicação, curso de HTML5, curso de dados na web, apostila de acessibilidade e um monte de coisas, inclusive uma conferência, que é uma conferência muito legal, que acontece em setembro e se chama WebBR, que está com chamada para papers, tutoriais, casos de uso, demonstração. Por favor, se inscrevam. Inscrevam suas palestras. A gente quer muito que vocês vão. Bom, agora vamos falar da web semântica.
Web semântica é um negócio que todo mundo já ouviu falar. Tem 20 anos que o Tim Berners-Lee fala nisso. E quase ninguém sabe o potencial, o tamanho do potencial que tem esse conjunto de padrões web. Antes de eu começar a falar da web semântica, eu vou explicar por que a gente precisa da web semântica. Então, em 1989, Tim Berners-Lee propôs um sistema para organizar a informação. Ele era um físico, ele estava estudando e ele achava muito difícil localizar os arquivos na rede de computadores dele lá do CERN. Aí ele falou, cara, a gente está usando um sistema muito difícil de encontrar a informação aqui. E aí ele propôs essa ideia que é simples, que é basicamente você pegar um documento e fazer referência em outro, e para isso usar uma janela que te mostrasse as relações entre esses documentos. Bom, e aí ele começou a desenvolver esse sistema, que é baseado na noção de linkar coisas, um documento apontar para o outro. E aí ele fundou o W3C, que é um consórcio que busca desenvolver padrões web. Mas o que são padrões web? São padrões que o browser pode entender, interpretar e mostrar para os seres humanos. E os seres humanos mostrarem para o browser, usando linguagens das mais diversas naturezas, como, por exemplo, o HTML5, que é uma linguagem de notação, para o browser entender o que você está querendo dizer e para os outros websites poderem entender o que o usuário está buscando. Então, tem alguns domínios específicos do W3C, o domínio dos dados, o domínio de interação, que cuida dos padrões para interação, como, por exemplo, HTML5, o SVG, tem o domínio de dados que cuida dos modelos RDF, dos dados que obedecem modelo RDF e por aí vai. Então, esse consórcio, ele tem um processo para a criação de padrões web, que passa por uma série de etapas. Alguém vem com uma ideia e fala, oh, não seria legal se o HTML tivesse isso aqui? Aí ele fala, ah, legal, vamos propor isso. E aí, um grupo de pessoas se junta, geralmente desenvolvedores ou pesquisadores, trabalha naquele padrão bastante, estuda, verifica as implementações, chama outras pessoas para olhar, verificar, ver se está bem do jeito que deveria ser, lança aquela recomendação proposta de novo para a sociedade e comunidade de desenvolvedores olhar, o pessoal olha, aprova, implementa e, finalmente, vira uma recomendação. Esse processo todo explica por que o HTML5 demorou, por exemplo, tanto tempo para virar uma recomendação. Mas nada impede de um working draft já estar sendo implementado pelos fabricantes de browser e é o que acontece hoje em dia. Todo mundo sai usando, ainda que sejam working drafts. Bom, então, guardem essa informação. Eu estou falando muito rápido. Bom, agora vamos falar de semântica. O que é semântica? Semântica é o estudo do significado. É quando você entende o que cada palavra quer dizer. E também a relação entre o significado das várias palavras que a gente tem no dicionário. A semântica também infere todos os significantes, como palavras, signos que determinam frases, tipo ponto e vírgula, vírgula, e toda essa representação das nossas linguagens, do que a gente utiliza para se comunicar e dar significado às coisas que a gente quer dizer. Então, quando a gente fala assim, um gato é um mamífero, a gente não está só dizendo que um gato é um mamífero, a gente está dizendo que um gato tem quatro patas, é um mamífero, tem duas orelhas, ele mia. Isso tudo são inferências. Por quê? Porque a gente já sabe o significado de gato. Se eu falar para vocês que eu quero fazer uma pizza, vocês vão inferir que aquela pizza tem queijo e molho de tomate, pelo menos. Eu não sei se alguém aqui come pizza sem queijo e molho de tomate, mas não faz sentido. Quando eu falo pizza, queijo e molho de tomate. Quando eu falo carro, ninguém aqui pensa em carro de três rodas. Quer dizer, alguns pensam, mas não todo mundo. Então, essas inferências que a gente faz porque a nossa mente guarda o significado das coisas e aglutina features. A gente vai aglutinando features. Por exemplo,
Como é que eu diferencio um gato de um cachorro? Eu sei que um gato tem quatro patas e o cachorro também. Então, se o gato tem quatro patas e o cachorro também, o gato é um cachorro. Não. Porque nós sabemos que as coisas são diferentes. A gente entende a semântica dessas palavras. Bom, na web, os dados são informação. Só isso. Só que os computadores não pensam ainda igual a gente. Eles não conseguem entender por que que um gato não é um cachorro, a não ser que eles tenham mais uma feature adicionada. A não ser que você diga para o computador, olha, o cachorro, ele late e o gato mia. Essas coisas diferenciam uma espécie da outra. Se você não disser isso para o computador, ele não vai entender. E como que se adiciona significado? Como que se adiciona features às coisas? Bom, como que a gente explica para as máquinas as relações entre as coisas? E aí a gente tem aquele clássico, se você está se comunicando no computador e você fala uma palavra, quem está do outro lado tem que entender a palavra que você falou. Mesmo que seja uma máquina. Que no caso a gente tem um rapaz que estava pensando em mangás e a moça falou manga e ele não entendeu. Isso acontece com as máquinas. Muitas vezes você explica uma coisa para elas e elas não entendem porque elas não sabem do que você está falando. Então, como é que a gente faz para as máquinas entenderem a informação que a gente está querendo passar para elas? A gente vai lá e fala, máquina, isso significa isso e está relacionado àquilo. Tem muitas maneiras de fazer isso. Uma delas, a que o Tim Berners-Lee inventou, ela se chama RDF. O que é o RDF? O RDF é um modelo para representar dados, para representar a relação entre coisas dentro de bancos de dados. Ela define maneiras de explicar relações. Por isso, ela é feita em triplas. São três, sempre três. É sempre uma entidade, um atributo e um valor. É o sujeito, predicado e objeto. É basicamente como a gente representa os nossos conhecimentos. Então, aqui eu tenho um exemplo de tripla. Tripla, desculpa. Uma entidade, que é um evento, e o Fisli. Aqui, a explicação de como funciona uma tripla. Quando você tem muitas triplas juntas, você tem um grafo RDF. Por quê? Porque você vai adicionando significado a essas relações. Então, se eu digo assim, a Yaso gosta da web. Cada entidade dessa, a Yaso, tem uma URI, que é um identificador universal na web, onde todos os computadores que estão conectados à internet podem ir lá e tirar dessa URI essa informação. A Yaso é a Yaso e trabalha no W3C. Está escrito lá. Já vou mostrar como que isso escreve. E está escrito lá também o que, que é a web numa URI que está hospedada no site X, que é um identificador universal, que tem uma sintaxe própria, que eu já vou falar disso. Está escrito lá. Então, as máquinas todas vão lá e falam, nossa, entendi tudo. A Yaso é uma pessoa, está aqui, está explicado aqui, nessa página que eu acesso usando essa URI. E ela gosta da web, que também eu já sei o que, que é. Tudo isso, a relação e as entidades estão explicadas via URIs, que são esses identificadores. São endereços onde a gente pode ir lá buscar o significado das coisas. Aí todo mundo me fala, mas Yaso, como que eu escrevo RDF? Onde que eu posso aprender a codar em RDF? Aí eu falo, gente, RDF, você não coda em RDF, RDF você anota. São coisinhas que você vai anotando, são peças de informação que você anota junto com o seu código. Geralmente, é o que está sendo mais usado é HTML. Então, você pode usar, por exemplo, o RDFA, que é um esforço de programadores do Google e da Microsoft. Está lá no Working Group, é um padrão do W3C, que você pode anotar dentro do HTML as suas pecinhas de informação para os computadores entenderem o que você está falando para eles. Como eu falei, você vai inserir dentro do HTML pedacinhos de informação. Ali onde está escrito type of, por exemplo, ele está dizendo assim, tem um lugar chamado fof que diz para você o que é uma pessoa. E essa pessoa é a Yasodhara. Aí você vai me perguntar assim, ah, mas o que é esse fof aí? Você está querendo dizer que você é uma fofa?
Eu digo, não, não é isso, gente. FOF é o nome de um vocabulário. Ah, mas você nem falou de vocabulário ainda. É que a gente não pode sair por aí dizendo para os computadores o que, que as coisas são. A gente pode chegar e sair cuspindo palavra para eles, porque eles vão confundir tudo, porque eles não são inteligentes como a gente pensa que eles são. Então, a gente tem que dizer assim, vamos dividir as coisas, computador. Animais são diferentes de objetos. São dois domínios diferentes. Árvores são diferentes de minerais. São domínios diferentes. Então, a gente vai separando o mundo em domínios, guardando em caixinhas, e pega aquelas caixinhas e vai destrinchando o significado-chave para aquelas caixinhas, para que os computadores possam guardar esses conceitos. Aí a gente faz como? Ah, tem um domínio que define o que é uma pessoa e o que uma pessoa pode fazer. Esse domínio se chama friend of a friend. Então, a gente vai lá e escreve lá. Yas é uma pessoa. Ela tem esse website. Ela tem esse gravatar. Também possui LinkedIn e é amiga de outra pessoa. Ah, mas quem é a outra pessoa que ela é amiga? Knows, Yasu knows, outra pessoa. Ah, quem é? Ah, é o Guerrinha. E o Guerrinha? Ah, o Guerrinha tem uma imagem, ele tem um website, ele tem um monte de publicações, ele tem o GitHub onde ele põe código. Isso tudo você vai explicando para o browser como é que funciona. Porque se você não separar em domínio, como é que o browser vai saber que você está falando de pessoas? De repente, ele pode achar que é uma árvore. Yasu knows uma árvore. Mas não, calma, eu estou falando de um vocabulário. O vocabulário friend of a friend. Para definir árvores, eu tenho outro vocabulário, outro domínio. São outros 500. Então, os vocabulários, quando a gente junta muito deles, muitos vocabulários em um lugar só, a gente define uma ontologia. Por exemplo, o esquema.org. Quem já ouviu falar do esquema.org? Mais, gente, mais. Ah, é. Bom, o esquema... Espera aí. Vou mostrar o site, porque eu achei que mais gente conhecesse. Muito bem. O esquema é um esforço do Google com mais um monte de buscadores de escrever pedacinhos de informações dentro do seu código RDF usando microdados. Então, eles foram lá, pegaram um monte de vocabulários e falaram assim, para eu fazer uma página no LinkedIn, que tipo de vocabulário eu preciso? Ah, precisa saber onde o cara trabalha, quem que ele conhece, quem que ele está relacionado, precisa saber qual é o site dele, quantas publicações ele fez... Com quem ele já foi voluntário. Ah, então tá. Então, essas palavras-chave, essas informações-chave, a gente vai guardar num lugar e vamos ensinar as pessoas a colocar isso. Por exemplo, vocabulários para descrever eventos. Ah, que dia que acontece o evento? A semana... O evento tem que assunto principal, onde ele vai acontecer, né, a localização do evento, quem vai palestrar. Essas pessoas que vão palestrar, elas são amigas de quem? Elas conhecem o quem e o quê? E aí você começa a criar esses vocabulários e as pessoas começaram a usar, os desenvolvedores começaram a usar esses vocabulários dentro do HTML, colocando dados em anotando pedaços de informação no HTML. E aí começaram a surgir várias relações legais que você pode fazer. Muito culpa do Facebook, que implementou o Open Graph Protocol baseado no modelo RDF. Então, começou a aparecer Lanyard, que você pode ir lá e colocar o seu evento, e aí o evento vai ser traqueado. É quase que automático, você não percebe. Você percebe acontecer, mas você quase não sabe como. Por quê? Porque todo mundo está buscando nessas URIs, que são os identificadores... dessas pessoas. O LinkedIn, o Twitter, o Google, o Facebook. Todas as redes sociais que eu conheço utilizam o friend of a friend como base para descrever uma pessoa. Então, você tem essa mágica. Você pode criar coisas e buscar pedaços de informações em outras bases que estão livres e estão na web para todo mundo consultar. Aqui tem um exemplo legal
do vocabulário FOF sendo aplicado. Tem o perfil do Polack, e esse perfil traz esse monte de informação. Esse é um FOF card. Como que esse FOF card foi construído? Lá em cima, na URL, vocês estão vendo que está escrito que o final da URL é RDF. Por quê? Porque isso aí é uma URI, isso não é uma URL comum, é um identificador. Isso aí o cara está hospedando e quem quiser pode consultar essas informações e buscar para o seu próprio site, sem precisar o cara ficar entrando esses dados de novo e de novo e de novo. Quando você vai ver o código disso aí, você vai ver que está explicado. Lá atrás, para o browser, é que essas descrições não dá muito bem para ver, né? O que está acontecendo? Está muito ruim ali, está muito pequenininho. Espera aí. Melhorou? Vocês vão ver que está explicado ali, ó. O FOF diz qual é o projeto que ele já trabalhou, quais são os interesses dele. Está escrito ali. FOF Interests. Espera aí, rapidinho. Bom, aqui, ó, tem o interesse dele, tem a descrição dos projetos que ele já trabalhou, a descrição das pessoas que ele conhece. Isso tudo está explicado de uma maneira que o browser consegue entender. Quando o browser consegue entender, o browser consegue também fornecer essa informação para outros interessados. Bom, aí eu estava no RDF, no RDFA, aliás. Tem outro jeito de escrever, de anotar informações no seu site. Esse outro jeito, que é o que eu acho mais fácil de aprender, é o que a gente chama de Turtle, que é uma linguagem de notação que serve para você escrever no seu site algumas informações sobre o objeto que você está descrevendo. Então, é uma recomendação nova. Vou mostrar um exemplo para vocês. Que poupa bastante trabalho em termos de declarar coisas e decorar coisas. Por quê? Porque você vai lá, diz o que você vai usar em termos de vocabulário. Aqui, esse aqui está dizendo, estou usando o esquema. E aí você pode descrever qual é a relação e já sair escrevendo o que está acontecendo no seu site. Aqui, vocês podem ver que está explicado que o Duende Verde é inimigo do Spider-Man. E isso pertence ao vocabulário FOF, está definindo uma pessoa no contexto do universo Marvel e o nome dele é Duende Verde. Isso é importante porque o computador vai entender essas relações. Quando o computador lê isso aí, quando o navegador lê isso aí, ele entende que o Duende Verde aí não é o duende que a Xuxa via, é o duende da Marvel. E ele sabe dizer que o duende da Marvel é o duende da Marvel. Isso é muito importante. Outro jeito de escrever, de anotar o RDF, é usando dos padrões mais antigos do W3C e um dos princípios básicos da web, que é usando uma sintaxe XML para definir os grafos. XML é XML. Você vai lá e você escreve usando a sintaxe do RDF, que também é um padrão do W3C, essas relações que você vai definir. E aí você vai ter os grafos RDF. Muito bem. Muito bem, não vou mostrar o padrão, não. Vou logo para os exemplos. E, por último, o último padrão do W3C que saiu para escrever pedacinhos de informação no código, que é o JSON-LD, que é um JSON que tem uma sintaxe específica para você escrever para o computador o que são as coisas. Aí você vai me dizer assim, mas o que eu posso fazer com isso? O que dá para fazer com isso? Por que eu vou ter tanto trabalho para usar um negócio, se é só eu subir o site lá, usar o Bootstrap e acabou?
Aí eu vou te falar. Por quê? Você quer relacionar as informações. Tem aqui... depois quem tiver iPhone aí, é que eu não uso iPhone, eu não consigo baixar. Mas tem um aplicativo chamado Cookable Me, que você insere as receitas, ele vai inserir também esses metadados em RDF, e ele vai combinar, a máquina combina para você essas informações sobre as comidas que você vai utilizar. Aí você fala, ah, tá, mas qualquer um aplicativo faz isso, grande coisa. Mas o legal do Cookable é que ele busca essas informações sobre esses alimentos, misturando, por exemplo, uma base que ainda está incompleta, chamada Open Food Facts, que é uma base colaborativa que as pessoas alimentam com informações sobre alimentos que elas encontram nas lojas. Então, a gente tem aqui, por exemplo, o Quero Ketchup. Aí ele fala sobre como é que o Quero Ketchup é produzido, tal, dá as informações, anota tudo isso usando um vocabulário que pertence ao domínio de alimentos e te dá uma URI, que é um identificador universal sobre essa comida, dessa comida aqui, que é baseado no código de barras. Quando vocês forem ver a URL, vocês vão ver que a URI dela é um pedaço do código de barras. Isso é muito legal, por quê? Porque você tem uma base colaborativa e semântica que você pode usar para fazer os seus produtos. Você não precisa guardar tudo e você pode confiar que essa informação está online, porque as URIs são fornecidas geralmente por um grande período de tempo, que é o caso da Wikipedia, por exemplo. Você vê que eles têm mais de 50 mil produtos cadastrados. Aí, eu peguei a URI do produto ketchup e coloquei num checador de triplas RDF, que está aqui. E aí ele vai me dar os elementos de RDF que estão sendo escritos por trás dessa interface desse produto. Então, aqui vocês podem observar que tem um monte de coisas RDF sendo utilizadas para descrever as propriedades desse produto que está lá dentro. Isso é muito legal. Por exemplo, o Jamendo. O Jamendo é um site que você pode entrar e procurar músicas que são livres de copyright, músicas que estão em Creative Commons, músicas que você pode baixar livremente, que tem outros, enfim, que tem artistas alternativos. O Jamendo puxa informação e alimenta também uma base chamada DBTune, que é uma Wikipedia de música. Então, a DBTune fornece informações para o Jamendo através de URIs que estão lá combinadinhas, arrumadinhas, prontas para você ir lá puxar a informação. Assim como a DBpedia, enfim, esse tipo de coisa. Então, a web semântica ela não serve só para melhorar o seu ranking nos resultados de busca. Melhora o seu ranking. Por quê? Porque você está melhor relacionado em todos os websites que você está achando. É muito mais fácil achar alguém que você já conhece o endereço ou que muita gente conhece o endereço do que achar uma informação que ninguém sabe o endereço. Então, se você tem uma URI e se você usa muitas informações dentro do seu site que todo mundo conhece, ou seja, essas ontologias e vocabulários que estão aí na web, permeando a web, é muito mais fácil do Google te achar, do, enfim, outros buscadores te acharem também, o Bing e etc. Tem uma série de outros produtos que também usa a web semântica como base para os seus negócios. Por exemplo, o Parsley, que é um aplicativo que tem um monte de buscadores que varrem a web através de dados estruturados. Eles pegam esses dados estruturados, fazem pesquisa, montam pesquisa, monitoram, enriquecem esses dados semânticos, adicionam features e montam relatórios para empresas sobre como é que estão indo as vendas e como é que está a reputação e como é que está, enfim, a temperatura dessas empresas online. Então, tem um monte de clientes grandes, como vocês podem ver, para quem a Parsley trabalha e cria visualizações. Tem a Lodge Live. Vou passar o Lodge Live, que está demorando para carregar. O IMDB. O IMDB todo mundo conhece. E também é um grande repositório
de endereços fixos para dados sobre esses filmes que estão aqui. Quando você tem uma base que tem informações segmentadas e estruturadas, você pode ficar dizendo, por exemplo, que tem um ator específico de um filme que trabalhou em mais outros dois filmes, e você pode puxar informação desse site sem necessariamente ter que armazenar a informação. É isso que a Web dos Dados faz. A Web dos Dados picota toda a sua página, separa ele em pedaços de dados e fornece isso de uma maneira fácil para outros atores da web poderem pegar. E tem várias maneiras de fazer isso. Bom, a Log Live, que também é um repositório de linked data, principalmente sobre música, você pode procurar na Log Live vários tipos de datasets. Dentro de vários tipos de datasets, músicas, ou eles estão implementando outros tipos de bibliotecas de banco de dados agora, você pode procurar URIs específicas para utilizar nos seus projetos, que é muito legal também. E o CMAs, que eu coloquei aqui mais para dar o exemplo, é um site que você entra uma URL de linked data e ele vai te dar um correspondente a essa URL em outro fornecedor de URI. Então, se você entra um dado da DBpedia, por exemplo, o nome de uma cidade, você pode achar em outro site esse mesmo dado, usando uma outra URI. E aí você pode escolher de onde você vai puxar essa informação. Então, CMAs é muito legal. Por exemplo, Open Food Facts só achou uma. Mas ele te dá isso anotado, por exemplo, em JSON, que é muito legal, que você pode pegar e já aplicar no seu projeto. Então, era isso que eu tinha para falar. Falei até, terminei 6 minutos antes do que eu tinha programado. E aí, se vocês tiverem pergunta, podem fazer, não só sobre web semântica, se tiver algum outro padrão do W3C que vocês quiserem fazer pergunta. A gente tem 12 minutos e fiquem à vontade. E acabou. Perguntas? Boa tarde, tudo bom? A gente está trabalhando com agentes inteligentes lá na faculdade para trabalhar na área de web semântica, mais especificamente na área de crenças e tal. O W3C tem alguma coisa relacionada com isso? É nativo que vocês estão desenvolvendo alguma coisa nessa área de agentes? Relacionado com crenças, essa área mais assim? Então, o departamento onde surgiu a web semântica é o departamento de inteligência artificial do MIT. Então, tem sempre uma busca de adicionar esses processos de inteligência aos padrões. A gente tem um grupo de dados na web agora que citou data enrichment e data mining em processos de data mining de dados públicos. Mas não tem um esforço ainda em torno de agentes inteligentes. Só, deu um padrão para isso. Até porque é um processo que é off-web. Ele pode ser feito off-web. Você pode, sei lá, pegar um monte de dados na web, realizar o processo e depois devolver. Ele envolve dados na web, mas não necessariamente está na web. Agora, sim, enriquecer dados com dados estruturados de vocabulário é um negócio que tem bastante gente pesquisando dentro do W3C e fora dele. E é um dos objetivos também do W3C. E são processos que envolvem a utilização de vocabulários que já existem. Tem um projeto do Centro Web com o Ministério da Justiça e o InWeb, que é o Instituto de Web da UFMG, que envolve analisar resultado de consulta pública da web e adicionar feature, estruturar com semântica e devolver. Então, a gente vai ver os resultados ainda. Acho que está todo mundo meio que fazendo projetos para ver o resultado.
Então, alguém perguntou, o uso desses modelos padrão da W3C serve para facilitar o encontro de informações no browser? Sim. É para isso mesmo que ele foi criado, que eles são criados, para as pessoas encontrarem informações via browser, não no browser, mas via browser, eu acho. Qual a relação do modelo RDF com HTML5? Quem perguntou foi Gustavo. Ah, o HTML5 abriu espaço para o RDF ser anotado dentro do HTML, das tags. Isso é legal, que nem eu falei lá no começo. Tem a anotação do RDFA, que você pode colocar dentro do HTML, que permite que você module as suas informações do website e distribua em pedaços de informação, em vez de um website inteiro. Ou use informações em pedaços. Como que você busca esses dados em RDF? Qual que é o segredo por trás do CMS? Eu boto o RDF e ele me traz o CMS. Como ele faz isso? Então, tem alguns CMS que são muito, muito, muito amigáveis para trabalhar com metadados, porque, na verdade, é um monte de metadado que você vai inserir nas suas informações. Tem outros que você ainda não tem essas features todas já nativas, que você tem que construir. A gente já usou, por exemplo, um framework em Ruby chamado Caseyn, que é o mesmo do Cookable. Eles usaram para fazer o Cookable. Que ele não tem nada demais. Ele só tem um monte de campos que você vai adicionando, que o usuário pode adicionar aqueles campos já com os vocabulários já estão semi-prontos. E o WordPress é muito maleável também. Deixa eu ver o que mais. E aí, você pode começar nativamente a desenvolver. Tipo, você tem um framework, você vai fazer um CMS, você pode pegar nativo e já desenvolver com essas tags, dependendo do domínio do teu site. Se você vai fazer um site sobre, sei lá, espécies de insetos, pega o meu aqui. Se você vai fazer um site sobre espécies de inseto, por exemplo, aí você pode pegar já do domínio, já dizer que você vai usar aquele vocabulário e já inserir as tags no teu próprio HTML. É uma opção. Mas como fazer a busca, não como construir um documento com RDF? Então, é que eu falei pouco dessa parte. Então, você pode fazer a busca. Geralmente, banco de dados que guarda triplas, que tem formato RDF, eles são bancos de dados SQL, e você tem que fazer query neles usando uma linguagem que o W3C inventou, que o W3C padronizou, chamada Sparkle. Então, você tem que escrever as queries em Sparkle para poder obter esses dados. Não, você pode procurar, por exemplo, na Wikipedia. Você pode procurar na DBpedia, IMDB. Sim, você vai atrás da informação que você quer. Tem ferramentas que descobrem. Tem um site chamado linkeddata.org, se não me engano, que agrega esses guardadores de esses sites que são mais confiáveis para guardar informação linkada. Tem a DBpedia, tem vários sites que fornecem essas informações. Aí você tem que procurar mesmo, onde é que tem informação em RDF. É isso. O próprio Google e outras search engines já aceitam. Por exemplo, né, tem um parâmetro bem conhecido do Google, que é o site. Né, site, dois pontos, e você põe o nome do site. Aí ele só procura informações naquele site. Tem uma semântica que o Google aceita, que é em RDF. Você pode especificar alguma coisa lá, RDF, dois pontos, aí você passa o domain lá que você quer pesquisar. Ah, eu quero só receitas que tenham ketchup lá, vamos supor. Ah, tem uma semântica lá do Google que você pode digitar na caixa de pesquisa, ele vai trazer esses resultados que você está querendo. O Google também tem uma API própria que você pode programar. Aí resolve esse seu problema aí. Se você fizer a busca usando notação RDF, vai retornar o que você quer. Geralmente são links da Wikipedia. A gente não tem
mais de, sei lá, 50 mil grandes bases de dados em RDF na web. Mas tem muito grafo já, tem muita coisa. Tem base de remédio, tem base de geográfica, países, tem muita coisa. Muita coisa. É difícil achar um domínio que não tenha informação linkada. Mais alguém? Última pergunta. Ixi. Como está sendo utilizado para dados governamentais no Brasil? Tiago... Eu não consegui ler o sobrenome. Ah, dados linkados ainda não estão sendo utilizados para dados governamentais com a força que poderiam estar sendo. Até porque você tem que entender essa série de tecnologias que você precisa para poder colocar para funcionar. Tem muito dado aberto de governo, tem muito dado de governo que é público, ou seja, está na web, não estruturado, mas ainda não tem muita coisa sendo colocada à disposição em formato RDF com vocabulários. Tem coisa? Tem, mas não tem muita coisa. É, só acrescentando também, no governo federal, dentro da ePing, que é a plataforma de interoperabilidade de governo eletrônico, tem um dos subprojetos, é o chamado VCGE, que é o Vocabulário Controlado de Governo Eletrônico, que vai na linha do RDF, porque você define lá, na verdade, o governo definiu, né, tópicos para o qual você pode gerar conteúdo que tem a ver com o governo. Né? Então, inclusive, no próprio site da ePing, no site também do dados.gov.br e alguns outros sites, eles estão começando a marcar o conteúdo já com o RDF. E utilizando o VCGE, que é o vocabulário controlado. Né? Então, como a Yasodhara falou, já tem alguma coisa de conteúdo de governo marcado com anotações RDF, mas realmente tem muito espaço para crescer ainda. Mais? Oi. Nessa questão de governo e dados abertos também tem o movimento de Open Spending e eles têm uma base que chama CKAN, C-K-A-N. Tem alguma relação? Você podia comentar um pouco? Então, o CKAN, o CKAN é um software que é usado para guardar catálogos. Ele é um software para fazer catálogo de dados abertos. Então, o que você consegue subir para o CKAN são datasets. Aí... a gente tem um outro esforço, que é colocar metadados nesses datasets. Por quê? Porque a galera sobe o CSV, mas não diz o que é, por exemplo, uma coluna, não diz que aquela coluna é, sei lá, compras de parafuso para obra X, não fala. Então, o W3C tem um esforço, que acabou de soltar um draft, inclusive, de colocar metadados no CSV. E é um grupo do W3C que se chama CSVWG. Tem no GitHub, depois vocês forem procurar, eles acabaram de soltar o primeiro draft. Está bem interessante. É o mesmo esforço que foi feito com o JSON, de fazer o LD, e agora de fazer o CSV. Então, o que o CKAN faz? O CKAN, você pode subir um monte de dataset. Aí você sobe lá uma tabela em CSV para o CKAN e coloca lá um monte de tag que pode ser estruturado ou não. Pode ser baseado no vocabulário do governo ou não. Geralmente, não é. Então, agora, com esse padrão, as pessoas vão poder adicionar labels a esses CSVs dentro das colunas, e aí você vai poder usar isso como dado linkado depois, ou transformar em dado estruturado com notação RDF e tal. E é isso. Acho que, e o CKAN, ele serve para guardar esses datasets, só isso. Facilita isso. É tipo um CMS de dataset. É isso. E vem com a API pronta também. É muito bom. Mais alguém? Acabou. Lá atrás? Não. Então é isso, gente. Valeu. Obrigado por virem assistir a palestra. Muito obrigada. Acabou.